Do último jogo de vôlei na quadra da Iamara. Placar de vôlei da última. Como é que é? Da última partida lá da Iamara, na quadra da Iamara. Porra, cara aí. Cara, foi no Bora Bora 88, bicho. Porra, Carlos Savala, cara, Herbert Viana, Bi Ribeiro, João Baroni, eu, porra, Demetrio Bezerra, Matos Nascimento. Caramba, Matos Nascimento fazia parte também, cara. Jogava vôlei ali direto. E Paulo PF, que é o Paulo Forte, de Mondo Zé Forte. Cara, eu juro por Deus, cara, que eu lembro disso tudo. Inclusive, eu lembro que existia o Iamaia ali na Mena Barreto. Mas hoje em dia já não existe mais, cara. Agora. Mas tinha quase uma quadra de vôlei lá dentro? Não, já, dentro do estúdio, cara. Era o maior estúdio do Rio de Janeiro, cara. Era o maior estúdio do Rio de Janeiro, cara. A gente jogava vôlei ali, cara, gravando Bora Bora. E depois também gravando o Big Bang. A gente gravou aquela música. Vai ser diferente. Ao qual, cara? O vocal foi feito por eu, Márcio Nascimento e Demetrio Bezerra. Fizemos o vocal dessa música, cara. Aí rolou também o Jubiabá, cara. O Jubiabá. Rolou também o Rabicho do Cachorro Rabugento. Cachorro na Feira. Porra, cara. E Lanterna dos Afogados, né? Um mega hit. E também Perplexo. No mesmo disco, cara. Chama-se Big Bang. Entendeu? Boa.